Teria espaço aí, hein? Olha aqui ela aqui, ó. Jesus. A unha deve estar bem grossa, porque teve que abrir com um motorzinho pra depois vir com a navalha. Olha isso. E além disso, tá bem profunda mesmo. Nossa, olha aqui, gente. Tudo tá espetando. Agora vai sair. Olha isso. Ó.